Salve, salve, galerinha BR. No tutorial de hoje eu vou ensinar vocês a transformar a ISO do Xbox 360 em God para o Xbox destravado RGH. Pessoal, eu vou ensinar vocês de uma forma muito mais prática do que eu vi em alguns tutoriais, em alguns vídeos do YouTube. Bom, pessoal, para isso você, lógico, vai precisar de um Xbox destravado RGH para você poder estar fazendo esse processo. Se você não tem um Xbox RGH, esse tutorial não vai servir para você, né? Só vai perdendo tempo, na verdade. Mas se você quiser um pouco de conhecimento, pode assistir tranquilamente, que conhecimento é sempre bom. Bom, pessoal, como vocês podem ver aqui, eu tenho várias pastas com jogos de Xbox RGH. Aqui eu tenho disponível uma ISO Need for Speed Undercover de 7.05 GB. Aqui eu vou ter disponível, né, o ISO 2 God na versão 1.3.6, que eu vou deixar disponível para download para vocês em formato RAR. Aqui eu vou ter uma pasta Content. Dentro dessa pasta Content eu vou ter uma pasta com vários zeros. E dentro dessa pasta com vários zeros é onde vai ficar o jogo de vocês. Beleza? Aqui eu vou ter outra pasta com aplicativo Exo GUI, a versão 1.0.7. Esse daqui, pessoal, é só para quem tem um Xbox RGH e usa Freestyle. Beleza? Esse tutorial aqui também serve para quem usa Freestyle, mas é essencialmente para quem não usa Freestyle, para quem não quer usar, para quem não quer estar usando a Freestyle no seu Xbox 360. Então essa pasta, pessoal, eu vou eliminar ela, beleza? Porque nós não vamos usar esse aplicativo hoje. Vou pegar, vou deletar. E aqui temos o Horizon, ou Horizon, tanto faz, na versão 2. Eu vou executar ele aqui. Esse é um aplicativo que demora para abrir, tanto qualquer tipo de máquina vai demorar para abrir, né? Mas também nós não vamos precisar desse aplicativo, pessoal. É uma forma muito mais fácil e prática, que você não vai precisar converter o jogo e colocar ele para transferir pelo Horizon. Beleza? Aqui está o Horizon. Se você tiver algum HDzinho externo com um pendrive formatado no Xbox 360 RGH, se você plugar, ele vai abrir a janela aqui para você passar o teu jogo convertido. Você vai procurar o teu jogo convertido e vai fazer transferência para o teu pendrive ou HDzinho externo. Bom, pessoal, nós não vamos utilizar esse aplicativo, beleza? Eu vou pegar aqui, eu vou excluir ele, né, para não confundir vocês. Então, a gente vai usar esses três aqui. Esse vai ficar disponível para download para vocês, o link do Mega logo ali embaixo, né? Esta é a ISO, esse é o aplicativo que vamos usar, e essa é a pasta onde vai ficar, no caso, o nosso game. Vamos lá então, pessoal. Eu vou vir aqui, abrir o aplicativo ISO 2 God, né? Ele vai abrir essa janela aqui. Então, vai pedir aqui, no caso, tem a janela ADD ISO, remove e converte. Nós vamos pegar, pessoal, vamos ADD ISO. Aqui em cima, Image Location, vamos dar um browser, vamos na área de trabalho onde está a nossa ISO, dá dois cliques nela, ela vai começar a extrair os resources, ó, OTUP Location. Opa, vamos fechar aqui. O tape output location, ou tape location. Então você vem em browser, app
ela tá pedindo para você, onde que você quer que ele crie a pasta, sabe? É onde que você quer que ele extraia a pasta. Então vamos extrair na área de trabalho também. Nós estamos trabalhando aqui. Ah, vai colocar o nome aqui do jogo. Você, se você quiser também modificar, você só vem em need for Need for Speed Undercover. Bom, beleza. Aqui em Save, Rebootizo Image. Então você pega aí, desabilita essa função, desmarca essa função e vem em Browser de novo e coloca em área de trabalho. Por que que eu desabilitei essa opção? Porque você já tem uma ISO salvo, ele vai salvar outra ISO da mesma tua área de trabalho. Então não é legal. Vamos deixar desabilitada essa opção e ADD ISO. Dá um sim, você quer uma reboot, mas é temporária, então dá um ok ali. E vamos colocar para converter esta ISO, pessoal, beleza? Ó, vai começar a fazer o processo, né? Ó, tá criando uma reboot da ISO. Ele vai demorar aí um pouco, pessoal, né? Eu vou dar uma parada aí no vídeo. Daí quando, para não ficar muito grande, muito extenso, e daí quando tiver pronto, aí eu volto, beleza? E aí, pessoal, então aqui já terminou o processo, né? O aplicativo demorou um pouco porque o jogo é meio grande. Então, bom, aqui terminou, eu já posso fechar o ISO 2DOT. Vamos fechar ela aqui. Vamos arrastar a nossa ISO do lado, porque nós não vamos utilizar mais ela. Então tá aqui, ó. O jogo tá nessa pasta aqui, 4541-0876. Então, dentro dessa pasta vai ter mais uma pasta com vários arquivinhos aqui, estão vendo? Começa a data 000 e assim por diante. Todos esses arquivinhos aqui que compõem o jogo. Então, pessoal, geralmente assim a gente utiliza o Horizon para poder efetuar, né, o processo para passar essa pasta aqui, esse jogo aqui, no pendrive. Mas a gente vai fazer um pouco diferente. Então, utilizando um pendrive formatadinho no seu Xbox 360 RGH, né? Usando um pendrive ou um HDzinho externo formatado, lembrando, formatado no Xbox 360 RGH. Então, pessoal, esse processo é um pouco mais fácil, mas é assim, até vocês aprender a fazer ele bem feito assim, vocês vão quebrar a cabeça, vão cometer um outro erro, mas depois é muito prático. O que que você vê, pessoal? Estão vendo que essa pasta aqui, ela tá meio apagadinha, que ela já tá oculta. Essa pasta aqui, ela já foi ocultada. Então, o que que a gente vai fazer? Ó, vou desocultar elas para vocês verem. Ó, tá vendo? Então, aplicar aqui, ela tá, ó, tá vendo? Ela foi desocultada. O que vocês vão fazer no computador de vocês? Vocês vão abrir uma janela, vão vir aqui, isso no Windows 7, mas no Windows 10 eu creio que é parecido, sabe? Eu já fiz isso no Windows 10, não é muito diferente. Vem em organizar, opções de pasta, pesquisa, modo de exibição, e vocês vêm aqui, desce até lá embaixo, vai ter escrito assim, pastas e arquivos ocultos. No meu já está aqui, mostrar arquivos, pastas e unidades ocultas. O de vocês vai estar assim, não mostrar arquivos, pastas ou unidades ocultas. O que você vem fazer? Só faz aqui, ó, habilita essa opção em cima e dá um ok. Ela vai habilitar todas as pastas e arquivos ocultos do sistema. Ó, beleza. Depois você vai criar uma pasta aqui, contente. Olha aqui, tá vendo? Vou criar uma pasta contente. Parecida com essa que tá aqui, ó. Ó, não quero sobrescrever ela, não, né?
Vai estar assim. E daí a outra pasta, eu vou estar para vocês não colocar vários zeros aqui e tal, porque ele tem uma quantidade correta. Eu vou estar disponibilizando também essa pasta, essas duas pastas aqui. Essa pasta na verdade no Mega também. Você já baixa ela. Se não tiver oculta, você vem em propriedades na pasta, oculta, e aplica a pasta, sabe? Ó, tá vendo? Ela vai ficar oculta, porque o Xbox não vai ler o teu jogo se não tiver uma pasta oculta. O que você vai fazer, né? Você vai pegar esse jogo que você acabou de converter com o aplicativo ISO2GOD e vai, vamos abrir aqui, vai passar para dentro dessa pasta aqui, cheia de zeros. Ó, tá vendo? Viu? Vai ficar dentro dessa pasta. Depois que você fizer isso, passar para dentro dessa pasta contente, o que você vai fazer? Você vai plugar o teu HDzinho externo ou pendrive do teu computador, lembrando, formatado no Xbox. Deu uma travadinha aqui. Isso não é normal porque é uma máquina super rápida. Vamos fechar aqui. Ó, então, vamos fechar aqui porque não vai interessar. Você vem com o mouse, clica com o botão direito e enviar arquivo para a unidade de disco removível, o teu pendrive ou o teu HDzinho externo. Lembrando, pessoal, que você vai ficar na raiz do teu pendrive ou HD externo, tranquilo? Então é isso aí, pessoal, uma forma mais prática para quem quiser passar jogo e não utilizar o Horizon. Lembrando, assim, pessoal, essa opção aqui, ó, para você habilitar pastas ocultas aqui para mostrar arquivos ocultos, você só vai precisar utilizar, no caso, só uma vez você vai aplicar ela. Só uma vez. E depois que você passar essa pastinha aqui no teu pendrive, você não vai precisar mais passar, sabe? Mas se tiver tudo certinho, formatado no Xbox 360 RGH, essa pasta aqui já vai existir lá. Entendeu? Você só vai sobrescrever. Mas se você quiser entrar lá, você vai entrar no teu pendrive. Essa pasta vai estar oculta, porque você já habilitou essa função no teu computador. Então ele vai mostrar essa pasta. Você só vai clicar lá, vai entrar nessa outra subpasta e vai arrastar o teu jogo aqui novamente. Só que eu já passei o jogo, né? Tranquilo, então, pessoal. Aí um abraço, galerinha. A gente sempre comete alguns erros e eu gosto de fazer ao vivo e a cores no momento, sim, que eu me sinto disponível para fazer, sabe, pessoal? Então dê um like aí, se inscreva. A gente sempre tem ideias boas e a gente sempre tenta repassar aí. Beleza, pessoal? Até mais. Falou, um abraço.